Ali, pronto. Oxe, eu perco ele de vista. Tá vindo pra cá? Não, não tá indo pra cá, ele tá faceando, tá fazendo voo rasante só. Ah. Ela é coisa, é pra testar a pista. É É do militar, é um laboratório. o coisa, o... É o do aeronáutica. Ah. Bora, deixa eu pegar os bagulho aqui. Fui, valeu. Deixa eu dar uma volta lá no paredão pra pegar o final. Tu já filmou o que veio ontem? Sim, não, os passageiros. Eu filmei, já filmei hoje de manhã lá no paredão. Foi? Foi, agora eu vou lá atrás pra filmar o final dele ali. Ele tá vindo que hora?